E a previsão é de mais uma madrugada gelada nesta sexta-feira em todo o Grande ABC. Isso porque tem uma massa de ar seco e frio que toma conta do estado de São Paulo e faz as temperaturas despencarem por aqui. A mínima prevista é de apenas 9 graus em São Caetano do Sul e 9 graus também para a capital paulista. Durante a tarde, o sol aparece, não há possibilidade de chuva nesta sexta-feira e a máxima alcança os 20 graus em Mauá. Fica aí o alerta para a ressaca no litoral do estado de São Paulo. As ondas podem chegar aos 3 metros de altura nesta sexta-feira e também no sábado. Já o sábado começa com mínima na casa dos 12 graus em Ribeirão Pires. Durante a tarde, o sol aparece e a máxima alcança os 24 graus em São Caetano do Sul, mas há possibilidade de garoa no final do dia em pontos isolados do Grande ABC. Eu sou a Aline Cardoso, da Somar Meteorologia, para o Diário do Grande ABC.